Bom, agora deve estar resolvido o problema do som. Como dizia eu, Isabel Benz diz assim: andou na farra e acordou tarde. Não há aqui farra nenhuma, Isabel, estou a trabalhar. Bom, vou repetir o que dizia há bocadinho. Edição da Cor do Dinheiro, dia 19 de maio do ano de graça 2022, e há um alerta que quero fazer aqui. Não, agora não pode não ter som. Agora já está resolvido o problema do som, com quase certeza. Deixa lá ver. Bom, agora já deve ter som. Já deve ter som. Ok? Agora já deve ter som, porque o problema do som está resolvido. Havia aqui uma desconexão que já está resolvida. Verifiquem lá, se faz favor. Resolvido o problema do som. Pronto. Como eu dizia, o problema do som está resolvido. Edição da Cor do Dinheiro do dia 19 de maio do ano da graça 2022. Como eu estava aqui a fazer um alerta, eu estou no interior de Moçambique. Não estou sequer na capital, não estou sequer num sítio com daquelas ligações fantásticas de internet, bem pelo contrário. Estou a utilizar aqui o sistema de comunicações da empresa onde eu estou a visitar, fora da capital, e portanto é provável que haja algum problema com as comunicações. Se isso acontecer, peço desculpa por isso. Quero também fazer aqui alguns alertas. Um deles é lembrar fazer o disclosure que faz tempo, sempre que é. Este canal tem uma parceria com a Prozis, o que significa que quando for lá fazer compras, na saída, escreve no cupom promocional Camilo e tem um desconto de 10%. Bem, já agora uma coisa, nós que vivemos na Europa, em Portugal, que temos grandes capacidades de comunicação, de vez em quando faz-nos bem vir a estes sítios e conhecer, do ponto de vista de humildade, o sacrifício que é, às vezes, conseguirmos trabalhar nestas condições. Mas, como eu dizia há bocadinho, jornalista que é jornalista que se preza, trabalha em qualquer condição. Bem, por onde é que vamos começar hoje? Vamos começar pelo período notório do dia, como sempre, e vamos começar pelo novo aeroporto de Lisboa. Como sabe, houve um evento em Lisboa que envolveu o turismo e o Presidente da Câmara Municipal de Lisboa, quando lhe perguntaram: então, e o novo aeroporto? Ele disse: já. Bom, eu não podia dizer mais. Como você sabe, o tema do novo aeroporto é uma coisa que recorrentemente tratamos aqui. E a questão é esta: o ótimo é inimigo do bom. E a verdade é que nós passámos 40 anos, para não dizer 50, à procura do ótimo para Lisboa, que é onde é que fica o novo aeroporto, qual é o aeroporto que se vai fazer, qual é a melhor localização, é no sul, é no norte, é em Beja, não sei quê, é o Montijo, é Alcochete, é tudo. Mas não é nada. Quando não se faz, não é nada. Como você ouviu nas últimas semanas, o tráfego aéreo está a voltar ao normal. E é provável que, se não houver grande problema de recessão por causa da guerra, haja muita gente que fuja de outras paragens para Portugal. O que significa que vamos ter, de certeza, um acréscimo brutal de voos e de gente que vai demandar terras portuguesas. Pergunta: o aeroporto é capaz de aguentar isso? Para já é. Mas uma coisa é certa: daqui 2, 3, 4 anos, que é o tempo que depois leva a estar a fazer no Montijo, que é para não estar a pensar sequer em Alcochete, o ideal, em minha opinião, não era Montijo, era Alcochete, mas isso é outra história. Como lhe dizíamos há bocadinho, o ótimo é inimigo do bom. A verdade é que é o momento certo para tratarmos isto. Porque senão, daqui a 4 ou 5 anos, estamos aqui a chorar sobre leite derramado. Bom, segundo ponto. A inflação na União Europeia estabilizou em 7,4% em abril. Se você for ao Reino Unido, a taxa de inflação bateu nos 9%. Isto é insustentável. Não só porque alguns países não sabem viver sem inflação, Holanda, Alemanha e por aí adiante, bem como porque isto vai provocar uma subida de taxa de juros muito potente, pronunciada, para poder combater isto. E a minha dúvida, como vamos ver a seguir quando falarmos de taxas de juros, o facto de termos demorado muito não levou uma perda de credibilidade, que é uma coisa que temos falado aqui sistematicamente e que, portanto, vai exigir por parte das autoridades monetárias um esforço muito maior. Mas sobre isso vamos falar já a seguir. Ponto seguinte. Ontem no Jornal Notícias, estava a vir a manchete do Jornal Notícias, e o Jornal Notícias dizia que as creches não sabiam nada sobre esta história dos vouchers para se poder ter acesso a creches gratuitas. Porquê? Porque, como você sabe, o Estado não tem uma rede de creches que possa ter este kindergarten, digamos assim, grátis. Portanto, vai ter que se recorrer ao sistema cooperativo. Não há creches suficientes, não se esqueça disso. E provavelmente o Estado vai ter que contratualizar com creches privadas. Porquê é que é importante dizer isto? Porque, repara, você lembra-se da propaganda de: não, hoje, este ano ou no próximo ano já vamos ter creches gratuitas. É só propaganda. Porque depois que contrata de operacionalizar isto tudo,
A malta anda a correr atrás do prejuízo, como se vê. Bom, mas, como você se recorda com as histórias das escolas com quem se fez contratos, o governo fez contratos com essas escolas, como se recorda, porque não havia escolas em certos sítios e o Estado pagava aos privados, mas depois, como se isto não bastasse, andou a construir escolas com dinheiro público na zona que faziam overlapping sobre as escolas privadas. E apareceu aquele tontinho do anterior Ministro da Educação, que acabou por cortar com estes contratos, com aquela pancada monumental de que tudo tinha que ser público, inclusive os edifícios públicos, está a perceber? O resultado é o que se vê. Isto não se vai repetir com as creches? Fica esta pergunta. Já agora, os privados, antes de se meterem alguma coisa com o Estado, pensem nisto, que é para depois não ficarem pendurados. Porque o Estado é assim, não é pessoa de bem. Hoje assina uma coisa e no dia seguinte rasga os contratos. Ponto seguinte. Os comentadores militares nas televisões portuguesas. Eu ontem à noite estava a assistir a um debate entre a Helena Ferro Gouveia, minha colega, o Major, acho que é Agostinho Branco, acho que é assim, na televisão. E eu já aqui várias vezes comentei isto. Eu não consigo perceber muito bem como é que há um conjunto de militares, há exceções, que parece que estão ali a comentar para a Rússia. Aquilo é o batalhão Azov, que são neonazis, não sei das quantas, quando a gente esquece que está uma minoria de gente ali, que é deplorável, deve dizer-se. É não sei quantos os outros tipos, nós precisamos de uma conversa para estabilizar não sei quantas isso na Europa. E depois a gente olha e diz, mas espera aí, quem é que é o agressor? Quem é que está a violar as normas de direito internacional? É a Europa? É a Ucrânia? Ah, a Ucrânia não existia, não sei quantos. Bom, isto é deplorável. Dá a sensação. Eu vou dizer uma coisa: se eu tivesse militares destes a mandarem hoje em dia na estrutura militar portuguesa, no topo, eu ficaria seriamente preocupado. Porque um dia, em caso de ataque a Portugal, se calhar a malta começa a dizer: olha, mas se calhar é melhor convencer, tentar perceber os pontos de vista do outro lado. Não há que perceber pontos de vista do outro lado, coisa nenhuma. Porque o indivíduo é que violou a integridade de um Estado, que é um Estado independente. Dá a sensação, aliás, eu fico uma pergunta para a estrutura aqui militar portuguesa. Não há gente mais imparcial para comentar a guerra, para mandar em paz para as civilizações portuguesas? Ou isto aqui é sempre aqueles pontos de vista muito próximos da Associação 25 de Abril, ou o Rei que o Parta? Fica a pergunta. Aliás, devo dizer que ontem assisti a esta conversa perante gente aqui em Moçambique que fazia exatamente a mesma pergunta. Isso é outra história. Bom, vamos então ao ponto seguinte. Ontem soubemos que a CP, Caminhos de Ferro Portugueses, que já tinha tratado aqui, como se recorda, na segunda-feira, teve prejuízos de 65 milhões de euros. E a conversa que apareceu foi: PCP reduz prejuízos em 31%. Bom, como se fosse uma coisa fantástica. Como se não se devesse explicar que o que estava previsto é que a CP tivesse prejuízos ainda menores. Porquê é que eu trago isto hoje? Não é por causa dos 65 milhões de euros, que não são uma coisa extraordinária. Mas são um problema porque é dinheiro de contribuinte que entra para cobrir estas coisas. E a pergunta é esta: nós não temos mais nada que fazer do que relevar certos números, esquecendo outros? Porque repare, quando estas empresas têm prejuízo, vai acumulando, depois vai acabando em dívida. E como você sabe, já lhe expliquei isto aqui várias vezes, o ministro Pedro Nuno Santos quer limpar a dívida da CP, que são só 1.800 milhões de euros. Mas repare, com situações destas, isto vai acumulando. Portanto, olharmos para isto sob o ponto de vista benévolo, que é reduziu 31%, mas não, a notícia não é essa. A notícia é não reduziu o que devia ter reduzido. E depois ir à procura das razões para isso. Porque senão estamos aqui sistematicamente a gerar prejuízo neste tipo de empresas com as consequências devidas que são, exatamente, percebeu? Você que está deste lado é que depois paga estas marmeladas. Bom, questão seguinte. Eu ontem fiquei estupefacto. Estava a ver as notícias e dei como informação, segundo a qual o Presidente da República teria dito quando é que o Primeiro-Ministro vai a Kiev. Bom, pensei, bom, eles devem ter combinado. É uma coisa estranha, é de ter combinado. Estava a ver o Público de hoje, a manchete do Público de hoje, e de repente aparece-me aqui uma coisa impressionante, que é PS perplexo depois de Marcelo revelar data da visita de António Costa a Kiev. E diz assim: Gabinete do Primeiro-Ministro surpreendido por declaração do Presidente
após exigir sigilo total sobre viagem à Ucrânia. Bom, se isto for verdade, é um sururu monumental. Se for verdade que isto foi conversado entre os dois, mas foi pedido sigilo, isto é um sinal claro de dissintonia entre dois órgãos de soberania. Todos nós sabemos que o professor Marcelo e o doutor António Costa andam de candeias às avessas nos últimos tempos. Todos nós sabemos que as coisas não estão bem. António Costa dá joelhadas a Marcelo, Marcelo, quando pode, dá rasteiradas a António Costa e ao governo, e estamos nesta situação. Bom, questão base. Isto é dignificante para as duas principais estruturas do Estado? Não me parece. Se calhar convinha que resolvessem estas coisas, que é para este tipo de situações não passar para a opinião pública. Mas isso sou eu que digo. Bom, já agora, porque entretanto recebi aqui uma mensagem de um espectador perguntar assim: não quer falar do centeno da inflação? Quero, vou falar sobre isso amanhã. Não temos tempo para estar a ver tudo hoje. Bom, então, voltando aqui à agenda. Ponto principal. É uma notícia de segunda-feira que eu não vi ainda convenientemente analisada em Portugal, nem pelos meios de comunicação social. E por isso vou trazê-la para aqui hoje. Soubemos, na segunda-feira, fontes oficiais, que Portugal tem mais 15 mil funcionários públicos. Ouviu bem? 15 mil. O total de funcionários públicos já está a roçar os 700 mil, aliás, já passou ligeiramente. Você, quando olha para as séries longas, e por exemplo, compara isto com 2010, fica a saber que neste momento já estamos muito acima do número de funcionários que existia em 2010. Há várias questões que isto levanta. A primeira é: para que é que estamos mesmo a contratar mais funcionários públicos? Isso é-nos explicado? Não é. Quando você ouve o governo falar sobre isto, seja o primeiro-ministro, seja o ministro das Finanças, seja outro ministro qualquer, a conversa é esta: ah, é preciso mais gente na educação, auxiliares. Ah, é preciso mais gente para o SNS. Vocês não dizem que o SNS não tem pessoas, estamos a contratar pessoas para o SNS. Pergunta. Dos 15 mil funcionários públicos, quantos é que foram para estas áreas? Eu já sei que quem trabalha no Estado vai dizer assim: ah, mas o meu departamento precisa. Eu acredito que haja departamentos que precisam. Sabe qual é o problema? É que há departamentos com gente a mais, alguma delas não faz lá rigorosamente nada, mas que gente podia ser convertida para ir para estas áreas? Nem toda a gente pode, é verdade, mas para isso contratava-se pessoas novas. O que não faz sentido aqui é nós já estarmos com o número de funcionários superior ao período da Troika, assim que se perceba qual é a utilidade destes mesmos funcionários públicos. Até porque a outra questão que se coloca nesta matéria é perceber, adivinhou, como é que se paga esta gente? É muito simples, com os seus impostos. Mas o que nós temos que fazer é exigir do governo que explique estas duas coisas. Primeiro, aquelas pessoas vão entrar para que departamentos? E o que é que vão fazer? Existe um plano estratégico neste departamento para perceber qual é a utilidade destes funcionários? Segunda questão. Se não houver um plano estratégico, é contratar em cima do joelho, que é aquele precisa vai ali a correr, aquele precisa vai ali a correr, sem uma visão geral do Estado. Isto não pode ser. Mas já lhe explicaram quanto é que vai custar cada um destes funcionários? Quando se pergunta estas coisas ao governo, é sempre a chutar para canto. Bom, então eu tenho um desafio para o Conselho de Finanças Públicas, que tem feito um trabalho notável nesta área, que se debruce sobre as contratações de funcionários desde 2016 até agora, para perceber para onde é que eles foram, para perceber qual foi o plano que levou à contratação destas mesmas pessoas e, muito importante, dizer-nos a nós, contribuintes, quanto é que estas pessoas custam por ano. Sabe porquê? Porque quando você contrata um funcionário, isto não é uma coisa que se possa descartar de um momento para o outro. Aquilo fica como despesa permanente. Aquilo que em finanças públicas é conhecido como despesa corrente, ou seja, é aquela que se repete todos os meses, percebe? Ora, isto tem de ser resolvido e isto tem de ser equacionado. E é exatamente isso que não nos está a ser explicado. Portanto, o meu convite, o meu pedido ao Conselho de Finanças Públicas é que se debruce sobre isto e consiga explicar aos portugueses para que é que isto serve. Porque pelo menos nós passamos a ter um olhar crítico sobre
Tudo isto que é, neste momento, já voltarmos a ter mais de 700 mil funcionários públicos. Bom, ponto seguinte. Lembra-se que eu falei há bocado da taxa de inflação e das taxas de juros? Então vamos lá. Ontem, o Tesouro Português fez uma emissão de dívida há um ano. Já não fazia desde o ano passado. Portanto, quando você pega nas laranjas deste ano para comparar com as laranjas do ano passado, descobre uma coisa inquietante. A taxa de juros tinha sido negativa no ano passado, menos 0,4%, e este ano já passou para os quase 0,3%. Bom, está a ver qual é a evolução das taxas de juros. É que há um ano, 78% da taxa tinha, das emissões tinham taxa negativa. Isto desapareceu. O que é que isto nos diz? Repare, há um ano é normalmente a taxa de referência principal da Euribor. O que isto significa é que lhe está a dar um sinal do que é que vai acontecer às taxas de juros. E repare, nem o Banco Central Europeu ainda mexeu nas taxas. Eu sei que a economia vai ser assim, ah, pois, as pessoas estão a antecipar o comportamento das taxas de juros. Claro que estão. A questão não é essa, a questão é o que é que isto significa para nós. Significa um custo mais elevado. Significa que nós precisamos urgentemente de abater dívida pública, isto é, amortizar dívida pública, para não ficarmos sujeitos às variações que vão ocorrer nos próximos meses e anos. E porquê é que isto é importante perceber? Repare uma coisa. Quando você tem uma inflação de 7,4%, aliás, eu ainda há bocado estava a ver em manchete o Jornal de Negócios de hoje, como sabe, é o meu jornal e passa a publicidade, o Jornal de Negócios diz assim, a inflação, já ninguém diz que a inflação é um fenómeno temporário. Você recorda-se o que é que há um mês dizia? Aliás, sobre isso eu até vou falar amanhã, porque é a posição do Governador do Banco de Portugal sobre isto, que é gravíssima. Gravíssima. E é isto. Com a inflação de 7,4%, primeiro ponto, você no próximo ano está a ver porque é que fiz o vídeo didático de terça-feira. Está a ver. Não se esqueça daqueles números. Aquilo é o que vai acontecer aos seus salários, às suas poupanças nos próximos 4 anos. Agora veja. Com 7,4%, você não vai chegar ao próximo ano para conseguir baixar isto dramaticamente. Mas, como sabe, como a inflação subjacente está elevada, está nos 5%, significa que muito dificilmente a inflação baixa abaixo disto, passa a redundância. O que é que isto quer dizer? Que o esforço por normalizar esta marmelada vai ser enorme nos próximos anos. Ou seja, vão ser subidas consecutivas das taxas de juros. E isto vai criar um problema, que é um arrefecimento económico muito maior do que se pensava há pouco tempo. Aliás, ontem, a Secretária de Estado do Tesouro do americano referiu-se a isso, mas é uma matéria que eu vou deixar para amanhã, porque isto aqui vai-nos levar ainda mais algum tempo. E porquê? Neste caso, a taxa de juros há um ano, ela era negativa há 3. Portanto, é o passar de um patamar. E isto significa que não só vai haver um contágio nas taxas para as empresas, como vai haver um contágio nas taxas para as famílias e vai haver uma consequência muito grande, que é nós, como contribuintes, vamos pagar mais para o Estado se poder endividar. Bem, o último ponto que eu vou deixar esta questão do Estado do Tesouro americano para uma análise amanhã, que é isto pode provocar uma recessão na Europa? Pode, mas vai ficar para o dia de amanhã, sexta-feira. O último ponto de hoje. A União Europeia lançou, finalmente, um plano para reduzir a dependência energética da Europa em relação à Rússia. A ideia é, primeiro, o gás, petróleo, aliás, primeiro petróleo, depois o gás, e a ideia é ter umas fontes alternativas, nomeadamente gás, o GNL, o líquido, para poder fazer face a isto. Primeiro ponto, há uma certeza que nós podemos ter. Nada disto se resolve amanhã. Nada disto resolve os próximos 2 anos, mas os passos têm que começar a ser dados agora. O prazo é 2030, mas uma coisa é certa. Como nós podemos ter de acelerar isto, significa que há uma série de sacrifícios que vão ter que começar a fazer este ano. E isto significa também, e é uma coisa que me preocupa cada vez mais, o Governo não estar a dizer isto às pessoas em Portugal e governos europeus também não estarem a fazer isto, há exceções, mas não são todos, é o seguinte. Para não termos uma ruptura de abastecimentos, este é que é o ponto. Para não termos uma ruptura de abastecimentos no próximo inverno e no primeiro inverno a seguir, há duas coisas que vamos ter que fazer. Poupanças drásticas e com muita probabilidade, racionamentos.
Isto quer dizer muita coisa para a economia, para as famílias e para as empresas. Era bom que as autoridades, e neste caso o governo, começassem a abordar este tema, porque pode ser uma eventualidade, pode ser que não aconteça, mas podemos ter que passar por isto. Chegamos ao final do programa de hoje. Quero pedir desculpa por ter começado tarde. Quero pedir desculpa porque o problema de som há bocadinho, mas olha, as condições de trabalho são precárias. Eu voltarei amanhã de manhã, espero que às 8 da manhã. Em princípio, amanhã não haverá problemas. Para quem está a ver, gostava de agradecer a sua paciência, gostava de pedir a estas pessoas e outras que vão ver aquilo que peço sempre, que é colocarem um gosto e fazerem partilhas nas redes sociais, já percebeu porquê. Aquilo que houve aqui, não houve, mesmo em más condições, em sítio nenhum. Obrigado e até amanhã às 8.